Olá pessoal do meu canal do YouTube Eduardo Gravações, seja um inscrito e fique por dentro de tudo. Hoje é dia de dica. Hoje a gente vai dar uma dica para você para fazer uma extensão para aquele caixa, para você aumentar, né? Aumentar a extensão do seu som, do seu caixa, botar na sala, no terraço, para colocar no seu caixa. Então roda a vinheta e fica por dentro com a gente, tá certo? Enquanto isso você vai curtindo, vai compartilhando e sendo inscrito aqui no canal do Eduardo Gravações. Roda a vinheta que o show vai começar! Pronto, gente, primeiramente eu vou precisar de um fio, né? Aqueles fios de caixa, é preto e vermelho. Tá vendo aqui? Dá uma olhada aqui, beleza? Vou precisar também de dois adaptadores de tomadas, tanto o macho, que é esse aqui, e tanto a fêmea, que é esse aqui, né? Aí esse aqui é um fio pequeno, eu vou adaptar no fio maior. Pra gente fazer é o seguinte, tem que ter a marcação do positivo e negativo. Esse preto aqui, uma lista, né? Esse aqui que tem uma lista preta, aqui eu vou marcar ele feito positivo. Já tá marcado aqui, não sei se vocês dá para ver. Deixa eu ver aqui para mostrar, ó. Tem uma marcação de positivo. Aí eu vou colocar ele aqui no positivo. Vamos embora. Aí eu vou fazer na ponta aqui, ó. Beleza? Fiz a ponta, mas a ponta tá maior. Vou cortar um pouquinho pra gente chegar no tamanho exato. Ok? Vou adaptar aqui, ó. Fazer aqui. Entendeu? Se vocês dá pra ver aqui. É um parafuso. Eu aplico aqui, ó. Pronto, encaixei aqui. Aí é só parafusar agora. Olha aqui, ó. Só parafusar. Pronto, já parafusado no lugar. Aí eu vou colocar o negativo agora. Dá uma olhada aqui, parafusado. Um pouquinho também, porque eu fiz uma ponta maior. Alicate, ó. Pronto, cortei aqui. Aí eu venho aqui. Pronto, vem aqui também. Aqui com o parafuso. É bem apertado, ele não solta. Eu faço o quê? Eu boto ele aqui no lugar. Dá uma olhada como ficou a nossa adaptação aqui, ó. Bem legal, tá vendo? Sem encostar. Então não deixe encostando, porque senão pode queimar seu equipamento, seu amplificador, né? Aí não dá certo. A nossa ideia aqui é de não queimar os equipamentos, e sim fazer aumentar o fio do caixa de som, né? Minhas ligações são todas em tomadas. Eu acho muito fácil, tanto de manusear e tanto da gente fazer adaptação, né? Fica mais prático. Eu vou aqui, ó, parafuso. Parafusei no grau. Que pode puxar, que não solta, né? Já coloquei o macho já no lugar. A tomada é macho. E agora vamos para fêmea.
Aqui, ó, vou abrir na fêmea aqui. E a mesma coisa. Pronto, já o cabo tirado, né? Já o cabo antigo tirado, eu vou identificar também o positivo e negativo. Vocês lembram com essa lista aqui preta, né? Com essa lista aqui preta. Então vai ser essa, o positivo, e negativo é esse aqui, ó, sem nada, tá certo? Aí eu identifiquei aqui já que era outro cabo que tinha, fiz um maisinho, um sinal de mais, tá vendo? Aí eu vou colocar nesse, no sinal de mais. Uma coisa fácil e simples. Assim. Aí já feito a ponta, eu coloco aqui, ó. Deixa eu encaixar bem. Ele já encaixado. Aí vou apertando aqui, ó. Pronto, já apertei o primeiro fio, que é o positivo, e vamos agora para o negativo. Pronto, eles já estão aqui no lugar. Eles já estão aqui no lugar. Eu vou colocar no lugar aqui, ó, pra gente fechar. Pronto, já estão aqui no lugar. Aí já vou prender aqui, ó. Muito fácil. Pronto, e o meu cabo já está feito. É uma extensão para caixa de som. Grande aqui. Com a fêmea, com o macho e a fêmea, tá bom? Aí você conecta isso aqui atrás do som lá e esse aqui no caixa. Aí vai ficar uma extensão de caixa. No próximo vídeo eu vou mostrar para você como isso aqui vai funcionar lá no nosso equipamento de som. Até o próximo vídeo. No próximo vídeo tem muitas coisas boas. Então fique por dentro de tudo, curta e fique por dentro. Compartilhe e dê um like aí pra gente, tá bom, gente? Até o próximo vídeo. Tchau.